Pen TZ já foi um duelo grande no cenário, hein, rapaziada? Mas hoje em dia... hoje em dia tá pegado, a NTZ... Tá foda? A NTZ hoje em dia é só Pen, né? Porque é só Pen. A INTZ, coitada. Não, ficou esquisito, né? O time deles na Academy tá esquisito também, Baiano. O que, que será que tá acontecendo com a NTZ, mano? O que, que a torcida da NTZ deve estar pensando? O time já ganhou 5 CBLOL e agora tá aí nessa situação. É. Talvez seja por causa disso, né? Que eles estão assim. 5 CBLOL já, pô, vamos de férias agora. É, agora dá descansar, né? Mas o descanso tá durando demais, né? Descansa a carteira. Que torcida, Baiano? Tô perguntando. Ah, é verdade. A NTZ não tem muita torcida, não. Mas tem uns guerreiros aí no chat, às vezes, que mandam o logo da NTZ aí, o símbolo da NTZ. Deve ter uns gato pingado aí que tosse, com certeza. Um gato? O que que gato? Um gato pingado, gato pingado, pô. Você é uns caras ali perdidos. Certeza que tem uns gato pingado que tosse. Tá ligado, Baiano, que o Eza não sabe o que é gato pingado, né? Tem que explicar. Eu tô rindo, eu tô, não sei, eu dei risada porque foi gato pingado, mas eu não sei o que significa gato pingado. Você explica aí, hein, Baiano. Gato pingado. Eu não sei explicar gato pingado, eu não sei, alguém dá uma definição disso aí. Alguém do chat. Eu acho que são umas pessoas assim meio que perdidas assim, entendeu? Eu acho que é pouca quantidade. Pouca quantidade. Quantas pessoas acham o Eza bonito? Ah, um gato pingado aí, um gato pingado de gente, é isso. Ah, você tá falando o Brasil todo, então?